De longe te hei de amar, da tranquila distância em que o amor é saudade e o desejo constância? Do divino lugar onde o bem da existência é ser eternidade e parecer ausência? Quem precisa explicar o momento e a fragrância da rosa que persuade sem nenhuma arrogância? E no fundo do mar, a estrela, sem violência, cumpre a sua verdade, alheia à transparência.